Olá, hoje eu tô aqui para lembrar vocês que descanso é uma necessidade humana universal. Na comunicação não violenta, que é muito uma linguagem, uma abordagem de diálogo para a gente conseguir conviver melhor e para a gente conseguir resolver os nossos conflitos de uma maneira mais pacífica, sem tanta briga e a partir da nossa linguagem, pensando que o que a gente fala tem muito a ver com o que a gente sente e com o que a gente precisa, então com os nossos sentimentos e com as nossas necessidades. É também conhecida como a linguagem da girafa, porque a girafa é um animal terrestre que tem o maior coração do mundo. Ela consegue bombear o sangue lá para o topo da cabeça e para a pontinha do pé, a muitos metros de distância. Então, é uma linguagem que traz o que é mais humano em nós. Que traz essa conexão, uma linguagem de coração para coração. Todos nós temos um coração, todos nós, seres humanos, seres vivos, temos essa capacidade de nos conectar. E nesse tempo de pandemia, de coronavírus, a empatia ficou uma palavra de ordem, é muito urgente, porque nos outros tempos, né, quando a gente vai vivendo a nossa vida no automático, a gente não tem tanta noção de quanto a saúde do planeta, um planeta doente, afeta a nossa saúde como indivíduos. E num momento de crise de vírus, de uma pandemia, de um vírus que se espalha pelo mundo todo, isso fica muito evidente. E agora a gente precisa parar, a gente precisa repensar o nosso modo de produção, o nosso modo de consumo, a gente precisa consumir menos, a gente precisa voltar para casa e voltar para nossa família, para as pessoas que a gente escolheu viver junto, que moram na nossa casa, que estão aqui com a gente não tem outra opção a não ser ficar em casa. E aí a gente vai precisar de muita empatia. E a empatia, essa habilidade humana mais elaborada, né, que fica aqui no nosso cérebro do andar superior, ela precisa de um treino, ela é um exercício. A gente não está acostumado a ter tanta empatia assim, né? Como um músculo que a gente vai treinando e vai ficando melhor, vai ficando mais forte à medida que a gente pratica. E o primeiro passo da empatia é a gente ouvir melhor os outros, o que as pessoas querem nos dizer. Não, muitas vezes não é o que as pessoas falam, mas é o que elas querem nos dizer, qual a intenção por trás daquela palavra, muitas vezes daquela agressão, daquele insulto, daquela patada. O que que a pessoa está querendo me dizer? Qual a necessidade que ela está querendo atender? E aí eu tenho as palavras, né? Eu tenho o que é dito, os fatos, mas isso gera em mim e nos outros uma série de sentimentos. Nesse momento que a gente está vivendo, a gente está com muito medo, com muita raiva, com muita frustração, com muita tristeza, muitas vezes, né? Com muita ansiedade, uma série de sentimentos que vão nos povoando a cada dia, né? Com esse excesso de informações, com esse excesso de ofertas, de cursos, de repente, agora tudo a gente pode fazer em casa, como se a gente tivesse, como se o nosso dia tivesse esticado, né? O dia não esticou, nós continuamos tendo as nossas 24 horas. E, pelo contrário, a nossa sobrecarga de tarefas dentro de casa aumentou, porque eu vou ter que fazer todas as tarefas da casa e ainda as tarefas do trabalho e ainda a ajuda, o apoio com os meus filhos na escola, que não estão mais na escola, então absorver as tarefas da escola, então é muita coisa. Isso vai gerando uma sobrecarga, isso vai gerando um cansaço. E aí eu queria lembrá-los que descanso é uma necessidade humana universal. Então, nós todos temos necessidades que são humanas e que são comuns, todos nós temos. Elas são universais, em qualquer lugar do mundo, qualquer ser humano tem esse conjunto de necessidades, como água, abrigo, alimento, respeito, parceria, pertencimento, essa necessidade de ser visto, de ser ouvido. E aí, o primeiro passo para eu conseguir ter empatia com o outro, para eu conseguir entender um pouco a dor do outro, o que que o outro está passando, olhar para o outro e entender que nós estamos interconectados, o primeiro passo é olhar para mim, é fazer um exercício de autoempatia.
Então, quando eu dou uma palavra, quando eu agrido uma pessoa, quando eu tenho uma fala mais agressiva, né, brigo com uma pessoa, eu tenho que perceber primeiro quais sentimentos, o que que eu estou sentindo nesse momento. É raiva, é medo, é tristeza, ansiedade. Depois de perceber os meus sentimentos, eu percebo as minhas necessidades. Os sentimentos são como faróis, como estímulos que nos guiam para buscar as nossas necessidades. Mas o que que eu quero proteger com isso? O que que é importante para mim com essa ação? É a necessidade de respeito? É a necessidade de paz, de harmonia, de união, de ordem, de organização? É a necessidade de descanso? Para mim, ao longo desses dias, a necessidade de descanso ficou muito forte. Eu comecei a fazer muita coisa, a querer dar conta de tudo. E, de repente, na quarta, quinta-feira, eu falei: eu tenho que parar, porque eu estou muito cansada. Então, reconhecer, ter clareza dessas nossas necessidades é o primeiro passo para eu conseguir fazer pedidos claros e específicos. Tudo mudou. Não adianta a gente continuar vivendo no automático como se nada tivesse acontecido. Então, eu preciso comunicar o que que está acontecendo para as pessoas que vivem aqui ao meu redor, na minha casa, comunicar para os meus filhos, me comunicar melhor, falar com meu chefe, com os meus colegas de trabalho, renegociar prazos, né? Se você trabalha aí com gente, com pessoas, tudo precisa ser revisto. Se você trabalha em escola, se você é professor, né? Renegociar os prazos. Não adianta, gente, de repente os professores agora têm que aprender tudo, têm que mudar tudo para aula online. Sim, é possível. Hoje a gente já tem tecnologia para isso. Eu tenho também vários, né, tem sempre postado metodologias ativas e formas de fazer isso. Tá aí o Zoom, que é maravilhoso, tá aí os vídeos, né, que é um grande canal. Mas calma, vão com calma. Não vai ser tudo de uma hora para outra, né? É um tempo da gente parar, da gente repensar, da gente refletir. E que essa crise, o mais importante é que essa crise seja uma oportunidade, que a gente consiga enxergar no conflito uma oportunidade de mudança. Para repensar os nossos valores, para repensar as nossas práticas, o nosso dia a dia, nossos modos de produção e de consumo e de trabalho. Não existe ser humano saudável num planeta doente. E o nosso planeta está dando várias pistas de que ele está doente, que ele já estava doente há muito tempo. E de repente é preciso um vírus microscópico para nos lembrar que a gente precisa atender às necessidades de todos, não só as minhas, não só as da minha família. Mas as de todos e as do planeta também. Eu queria lembrá-los que a empatia e a autoempatia é um exercício fundamental. Se você quiser saber mais sobre comunicação não violenta, sobre práticas de diálogo que podem melhorar as nossas relações de convivência, eu te convido a acompanhar o meu canal e as minhas postagens, que podem trazer aí ferramentas para a gente conviver melhor. Agora não tem jeito. A gente vai precisar conviver, pelo menos pelos próximos dias. E que essa convivência seja boa e que nos traga grandes oportunidades. Um grande abraço e até mais.